Equipo Futebol Mascarenhas manang Lahane Ocidental com resultado 9-4 e a jogo contra a Taça Sanana. Terça, né, Equipo Futebol Mascarenhas joga contra a equipa Lahane Ocidental e a Campo Futsal Bebora. Equipa Futsal Mascarenhas nebe hata esfarra cor azul, esforçoan hodi hala jogo dia, tambah ambisaun atau menan ia jogo ne, tambah antes ne lakon ona ho equipa Rainain. Ia jogo ne, jogador Mascarenhas satu de performa nebe dia, lehusi tekniko notati ga jogo. Mabe jogador equipa Lahane Ocidental mos lakoi lakon oportunidade, hodi hala presaun ba equipa Mascarenhas. Lewis esforço nebe mak iha, equipa Mascarenhas domina jogo ne, no consegue menan jogo ne, ho resultado 9-4, to jogo segunda parte remata. Mascarenhas ho equipa Lahane Ocidental, tamiha grupo C, hamutu ho Crocodile, no Rainain. Clementino Maia, Jemen.